Melhor que o meu time, hein? Bem-vindos a EA Sports. Daqui a pouco tem bola rolando, lindo dia de sol. E você é o nosso... Nosso convidado. Eu sou o Gustavo Villani, aqui comigo na cabine de transmissão, o amigo craque Caio Ribeiro. Vamos juntos para mais louco. Uma transmissão para você. Todo mundo espregando as mãos, esperando pelo apito inicial, Caio. E eu espero que isso foi nada. Villani, quero uma partida aberta, cheia de gols, emoção para todos os lados. Vamos esperar para ver. Falta e parece que o árbitro alivia. Fica só no papo. Foi legal, hein? Ficou só no papo. Mas essa deve ter sido a última chance. Mounier. Conduz bem já no campo inimigo. Bom corte. Eles vinham com um perigo. Cancelo vem aí, Caio, estreia hoje. É um jogador que mostrou muito bom futebol por onde passou. A expectativa pela estreia... Olha isso, olha o gol! Gol! Impedido, tá impedido, que passe. Parou, parou, não adianta comemorar. A bandeira está levantada, Caio. Parecia um pouco à frente, sim, Villani. Hummels. Kimmich. Alan. Dá o toque, foi mal, só devolve. Porra, Vardy. Busca o espaço, inverte tudo. Lo Celso. Mahrez carrega. Chega bem, só na bola. Ei, cavalinho. Pegou feio. No carrinho ele faz a falta. Cartão amarelo. Vai ter que tomar mais cuidado a partir de agora. Ele tá pendurado. E é importante ele tomar cuidado porque é um dos craques do ataque do time. Uma expulsão boba vai prejudicar a equipe. Entrada limpa. Recupera. Sancho. Vai que dá, vai que dá. Fica com a defesa. Bola interceptada. Mahrez. Corta a zaga. O ataque era bom. Ah, Fernandinho. Chega nele, bola enfiada. Errou. Passa tirando tinta. Ele tava cara a cara com o gol, Caio. Caprichou demais. Tentou dar um toquinho do lado, mas ela acabou saindo. Descem, ganham o campo. Bola no Mahrez. Bateu, olha o gol. Ah, não acredito. Que chance ele perdeu. Era pra passar na frente, Caio. Tinha que fazer. Faltou concentração. Witzel. Fernandinho corta bem o passe. Vai ser arremesso. Tem espaço na lateral. Sancho. Só fazer para passar à frente. E o árbitro aponta. Escanteio. O jogo está empatado. Olha a chance aí. Quem sabe esse escanteio é a chance que estava faltando. A torcida acredita no gol de desempate agora. Perde a bola.
Bora, Zaha. Bola com o Zaha. A bola é pro Varez. Não quis saber, isolou. Kostić com a bola. Manda na área, é pro Royce. Salva a defesa, Caio! E essa é pra comemorar como gol, Vilani. Salvou o time. Rouba legal, só a bola. Corta a defesa. Boa leitura do lance. Lo Celso. Leu bem a jogada, antecipou o passe. Os números confirmam que a gente está vendo, Vilani. O jogo está brigado, com uma posse de bola bem dividida e muita disputa no meio de campo. E isso explica o 0-0 até aqui. Saiu, bandeirinha sinaliza, arremesso. Sancho. Foi fora da área, hein? Foi fora da área. Sobe o cartão amarelo. Foi bem a arbitragem, era pra cartão, sim. Tá ali, o Royce deve mandar direto pro gol. Defendeu, olha a sobra. O time ganha esse escanteio. Bateu no meio da área. Afastou mal, cruzamento, a bola ainda tá viva. Hernandes. E entregou de presente. Alderweireld. Alan. Cancelo. Avança com a bola dominada. Vardy. Toma. E o árbitro indica mais um minuto para a bola parar de rolar. Ué? Que bola para empatar! Na bola, só na bola, deixaram o ataque chegar, foi lá e salvou na hora certa. Apita o árbitro, intervalo de jogo, 1-0 no placar, daqui a pouquinho o segundo tempo. Apita o árbitro, começa o segundo tempo, já tem bola rolando. E eu quero ficar de olho para ver se vem alguma surpresa por aí. Jorginho, Vinaldo. Sousa. Tem disputa, o combate está aberto. Toca no Sancho. Alderweireld. Recua pro goleiro. Começa de novo. Alderweireld. Cucureia. Jorginho, Vinaldo. Metro a metro do ataque. Cancelo. Tentam achar uma brecha, vão tocando a bola.
Cucureia. Alderweireld. Fernandinho. Toque de bola no campo ofensivo. De lado, procurando uma brecha. A marcação estava ligada. Esperta, corta o passe. Tenta a voz. Toca, mas toca mal. Paredes. Fernandinho. Que isso, cavalinho. Hein? Dá aquela fatiada na bola, prefere mudar o jogo. Que isso, que isso? A bola muda de lado. Que bola enfiada! Paredes! Toma! Gol! Fernandinho vem chegando bem no ataque. Antecipou muito bem, fez o corte. Haaland. Bola recuperada, valeu a pressão. Vardy. Deus. Van de Beek. Van de Beek. Divide só a bola. Desarma. Haaland. Passe em profundidade. Golaço! Que cavadinha! Joga a luva, goleirão! Alderweireld. Cucureia. Susser. Cancelo. Não erra nada. Bem no jogo, ele acerta mais um passe. Alderweireld. Jorginho. Wijnaldum. Pode vir o lançamento. Cucureia. Outro passe preciso na conta dele. Tá jogando fino. Cochilou. O cachimbo caiu. Perdeu a posse. Fabianski. Susek. Donny van de Beek. Arbitragem da lei da vantagem. Segue o jogo. Domina, toca, não tá mais comigo. Paredes. Defendeu. Só para o rebote. Entrada limpa, recupera. Pula, sai do chão, com muita festa, virou o caldeirão, caiu torcida fantástica mesmo perdendo. Um golzinho só para empatar, Vilani, a gente já tá no final. Gol! Ah! Fernandinho. Cansaço dele é visível. Tá lutando contra si em campo. Minutos, faltam 5 para o apito final. Tá tudo igual no placar. Jorginho. Wijnaldum.
Fernandinho. Bola desarmada, ela sai. Arremesso. Fernandinho. Vai tentar a inversão. Quero ver um gol agora. Bata o jogo, tá tudo igual. Zaha. Envia a bola pra correr. Defendeu. Atenção, olha a sobra. Dá a posse de bola de graça. Vinaldo. O árbitro encerra o jogo. Merda, Mitchell.